justamente quando as coisas foram feitas. E a Bíblia relata aí no próprio capítulo 1 que tudo que foi feito se fez. Se não tivesse ele na presença, não tinha se feito. Então, nós estamos aqui diante de um Pai amoroso, diante de um Pai que alcança as vidas. Depois de que o homem caiu ali no jardim do Éden, através do primeiro Adão. Esse Adão, com seu pecado, ele veio diante da humanidade trazer as misérias por causa do pecado. E vendo que o homem estava em ruína, e vendo que o homem estava em podridão espiritual, e vendo que o homem que a sua alma ia indo de mal a pior, o inferno dia por dia comemorava a sua vitória diante de um Deus grande, diante de um Deus poderoso, porque enganara o homem, ali no jardim. Mas não pensara que Deus, o Todo-Poderoso, já estava com um plano de redenção. Esse plano aonde alcançaria a minha e a tua vida. Desde os primórdios, nós estamos aqui vendo como Deus no Antigo, como Deus no Novo Evangelho, no Novo Testamento, Ele tem feito para salvar, Ele tem feito para resgatar, Ele tem feito para guardar o seu povo do pecado, da imundícia do mundo, da imundícia que o mundo oferece. Então, nesse momento da palavra, aonde Deus ele olha para a terra e vê com seus olhos de misericórdia, a Bíblia diz que as misericórdias do Senhor é um dos motivos de não sermos consumidos. Então a sua misericórdia foi tão grande através do seu amor, aonde ele deu o seu Filho unigênito, para todo aquele que nele crê não venha perecer, mas venha ter a vida eterna. O nosso Senhor Jesus, ele foi morto, ele foi crucificado e morto por mim e por você. Outrora, no Velho Testamento, o meu pecado, o seu pecado, era encoberto pelo